Olá, está começando mais um TV Campus Entrevista. A Agência de Inovação e Transferência de Tecnologia da UFSM, a Agitec, está promovendo no dia 9 de novembro o 4º Salão de Inovação e Empreendedorismo. Para falar conosco, o diretor da Agitec, professor Hélio Ei, vai falar um pouco sobre este evento, sobre os preparativos para essa importante conversa sobre inovação, sobre empreendedorismo, sobre ideias que dão certo, ideias que podem trazer inovação na área do empreendedorismo. Professor Hélio, seja bem-vindo. Quais são os objetivos do Salão do Empreendedorismo, que já chega na quarta edição aqui na Universidade? Perfeito, Davi. Obrigado pelo convite para estar aqui divulgando o Salão e fazendo algumas reflexões sobre o empreendedorismo na nossa Universidade. Como tu bem disseste, nós estamos chegando ao 4º Salão de Inovação e Empreendedorismo da Federal de Santa Maria e que coincide com o 4º ano de criação da Agência de Inovação. Então, para nós é um momento de extrema importância, né? Porque representa o encerramento de um ciclo novo na nossa universidade, onde se trouxe para a discussão no dia a dia da universidade um novo paradigma, que é as relações universidade-empresa, o empreendedorismo de uma forma efetiva e espalhado pelos diferentes cursos da nossa instituição e também a possibilidade de se ampliar o número de criações de empresas, startups e empresas de base tecnológica na nossa instituição. Então, esse 4º Salão de Inovação e Empreendedorismo, que acontece no dia 9 de novembro agora, no Centro de Eventos, no Centro de Convenções da Universidade Federal de Santa Maria, a partir das 18 horas, representa o encerramento desse ciclo de 4 anos. O Salão, desde a sua concepção, ele foi concebido como um evento em 3 dias e ao longo dos anos se mostrou sendo um evento bastante longo e que não permitia a participação dos nossos alunos, que é o nosso foco primeiro, né? Nessa reflexão do empreender na nossa instituição, na nossa cidade, no nosso país, de uma forma efetiva. Então, nós, esse ano, estamos inovando, tornando o evento num único dia, num período, num turno que não coincida com a grande maioria dos turnos letivos da nossa instituição. Ele é um evento que começa às 18 horas, né, do dia 9, e nesse ano nós vamos trabalhar com um modelo muito mais próximo de cases de empreendedores de sucesso nos diferentes ramos. Exatamente, né? Como é que então foi essa escolha dos participantes desse talk, né? Dessa conversa que teremos no 4º Salão? Temos o Sandro Sottili, que é jogador de futebol que atua aqui no Rio Grande do Sul, junto com o Bruno Pires, o Marcelo Canelas, que é jornalista, o Teddy Corrêa, músico conhecido da banda Nenhum de Nós, e a Geisa Borim, que trabalha com negócios sustentáveis. Como é que foi essa escolha, essa curadoria? É justamente no sentido de dar, dentro da visão do empreendedorismo, o seu espectro mais amplo, né? Então, nós trouxemos essas 4 propostas que têm com o seguinte foco. Nós temos o tema do salão desse ano, é qual é o seu talk para o mundo, né? E que para cada um faça a sua reflexão, qual é o seu papel no mundo, o que se propõe a desenvolver enquanto ser humano presente nessa sociedade que nós vivemos aí, qual é a sua contribuição para tornar essa sociedade mais justa, mais igualitária e o seu papel nesse processo. Então, nessa questão de qual é o seu talk para o mundo, nós estamos trazendo, primeiro, o empreendedorismo nas mídias sociais, que é o caso do Bruno junto com o Sandro Sottili, que a partir de um nome que foi construído nas mídias sociais, se implementou, essas duas personagens, o Bruno e o Sandro Sottili, implementaram um modelo de negócio sustentável, né? E que tem atraído de forma espantosa aí uma massa de fiéis seguidores aí, que tem sustentado esse modelo aí. Então, esse é um dos cases que a gente traz. Um outro case é o case do Marcelo Canelas, que é um velho conhecido da nossa instituição, oriundo da nossa instituição, da nossa cidade, e que na área da comunicação é um empreendedor de sucesso e um repórter consagrado
na mídia nacional. Então, o Marcelo vem trazer a sua visão, a sua experiência enquanto empreender na área de comunicação. A Geisa, ela é a CEO de uma startup, a Subiu, que tem por objetivo o empreendedorismo socioambiental, socialmente responsável e sustentável. Então, ela traz essa visão de como empreender com uma visão social, de responsabilidade ambiental e tornar isso, além de um negócio, uma oportunidade de transformar o nosso mundo enquanto as questões ambientais que estão aí presentes no nosso dia a dia, que muito nos preocupa. E por fim, também não menos importante, o Teddy Correia, que vem trazer a sua visão do empreender na música e como que a música pode ser também um instrumento de empreendedorismo. Ele traz então a sua reflexão enquanto músico e empreendedor num talk de soluções criativas do ponto de vista da visão dele. Então nós já trouxemos o Teddy Correia na segunda edição do Salão e foi um amplo sucesso. Naquela época ainda era realizado no auditório do Centro de Tecnologia e foi um amplo sucesso naquela oportunidade. Então nós estamos repetindo a dose porque entendemos e tivemos a solicitação de uma grande parte do nosso coletivo de que nós pudéssemos trazer de novo essa reflexão para dentro da nossa instituição. Interessante porque são quatro áreas que são importantes nesse debate de inovação, empreendedorismo com as startups, que é a área da cultura, a área da comunicação, as mídias sociais e também o debate da sustentabilidade. E vocês têm um trabalho muito importante aqui na universidade enquanto Agitech, né? E nós temos também muitos alunos que participam das empresas júniores da universidade. E por que que é importante que os estudantes da Universidade Federal de Santa Maria participem dessa conversa, professor? Davi, eu te diria que a universidade, assim como o mundo vem se transformando, né, a universidade ela precisa passar por transformações. E hoje, muito mais do que formar recursos humanos do ponto de vista técnico bem qualificados, nós temos que formar seres humanos que sejam capazes de enfrentar os desafios que a sociedade moderna coloca. E para isso, nós temos que despertar na nossa comunidade acadêmica, muito mais do que o ensino superior como um meio de buscar um emprego, como um meio de transformar a nossa sociedade. E para isso, nós temos que ampliar a visão do papel da universidade e do papel desse estudante na sociedade, né? Então, nós estamos trazendo essa discussão, a Agitec ela se propõe a isso, de ampliar a discussão do empreendedorismo na nossa instituição e ampliar as oportunidades para que esses estudantes possam empreender, possam criar os seus projetos de vida em cima de ideias que unam as questões técnicas que eles absorvem dentro da nossa instituição com as demandas e problemas da sociedade, que isso possa estar casado na busca de alternativas e soluções a serem apresentadas aí para nossa sociedade e isso seja um mecanismo de desenvolvimento regional e um mecanismo da nossa sociedade no nosso país buscar sua autonomia tecnológica e autonomia de gestão dos seus E negócios. construir um debate amplo e consistente, né, enquanto universidade, para além desse debate, desse empreendedorismo de palco, desse empreendedorismo mais pop, um debate amplo e consistente, né, pensando não daqui para frente, pensando no futuro, não só no agora, né? Perfeito, perfeito. Eu acho que a nossa região carece de visões inovadoras, carece de que essa juventude que passa pela nossa instituição, essa parcela da sociedade que recebe na nossa instituição um nível de formação técnica altamente qualificado, que nós tenhamos condições de absorver essa comunidade, uma boa parcela disso, na nossa própria região, criando oportunidades, criando negócios e que isso seja
digamos, o grande mecanismo de desenvolvimento regional que se possa buscar, na região central do estado. Então, professor, muito obrigado pela sua participação, né? Então, deixar o espaço aberto para reforçar o convite para o dia 9, todo mundo participar do salão de inovação e empreendedorismo. Para quem quiser saber mais informações, professor. Perfeito. Nós temos na nossa página no Facebook da Agitec, pode ser acessado de forma bastante fácil. Nós temos também a página do salão, né? www.fsm.br/SIE2017, SIE, ou na própria Agitec, né? Site da Agitec. Mas o apelo que eu faço é que as pessoas não deixem para se inscrever na última hora. Nós já estamos com mais de 1.100 inscritos, então muito provavelmente as inscrições vão até o dia 7, mas elas terão que ser encerradas antes por uma questão de capacidade de logística do Está local. quase lotando, né? O E já espaço tem está 1.200 lugares, né? praticamente lotado. Então já se mostrou ser um evento que tem um grande apelo da nossa comunidade local, pela discussão desse tema, o que nos deixa extremamente satisfeitos e motivados para fazer um grande evento e para que a gente já possa começar a trabalhar nos próximos eventos dos próximos anos. Ok, professor, a gente se encontra lá então, né? Então, conversamos com o professor Hélio Wei, da Agitec, da UFSM, sobre o quarto salão de inovação e empreendedorismo, reforçando, dia 9 de novembro. Continue com a nossa programação no canal 15 da NET e também acompanhe através das nossas redes sociais. Até o nosso próximo encontro.